Oi, turminha, bom dia! Como vocês estão? Tudo legal? Vamos começar mais um dia. Bora lá? Vem com a tia Daiane, vem! Vamos primeiro fazer a nossa chamadinha. A tia Daiane vai chamar o seu nome aqui e você vai responder aí na sua casa, tá certo? Combinado? Quero ver todo mundo aí. Maite, Maria Giovana, Miguel, Maria Isabelle, Maria Vitória, Carlos Caio, Maria Sofia, João Guilherme, Leonardo, Maria Helena, Maria Clara e Ana Lívia. Tá todo mundo aí sentadinho, prestando atenção em tudo que a tia Daiane vai dizer? Bora lá? Vem com a tia Daiane, vem! Vamos cantar primeiro a nossa música do Bom Dia. Bom dia, bom dia, bom dia pra você. Bom dia, é muito bom te ver. Que seja um lindo dia de muitas alegrias. Bom dia. Bom dia pra você. Bom dia! Vamos cantar outra música? Bora lá? Como é que pode? Como é que pode? Camarão já nascer de bigode. Como é que pode? Como é que pode? Camarão já nascer de bigode. Essa não, tão pequenininho como aquele bigodão. Essa não, tão pequenininho como aquele bigodão. Pronto? Vamos lá começar a nossa aula? Já cantamos, já demos bom dia. Você deu bom dia aí na sua casa para a mamãe e para o papai? Agora a gente pode começar, né? E hoje a tia Daiane vai falar sobre essa letra. Que letra é essa? Quem é que sabe o nome dessa letra? Tia Daiane já falou sobre ela. Vocês lembram da musiquinha? Vamos lembrar, não pode esquecer. Ensina a mamãe e o papai a musiquinha. Uá, é uma letrinha muito bonitinha. Ele faz uma bolinha e depois puxa a perninha. Esse é a letra A. Conhece? Essa daqui também é a letra A. A minúsculo. Pequenininho que faz a bolinha e puxa a perninha, e o A maiúsculo. Esse não fecha a bolinha. Olha como ele é abertinho, ó. Não fecha a bolinha, mas também tem perninha. Esse A aqui, maiúsculo, ele é para nome de pessoa. Ana, Arthur, Aurora, Alice, são nome de pessoas que a gente escreve esse A aqui, ó. O A maiúsculo. O A que a bolinha não fecha. E o A minúsculo, tia Daiane, a gente coloca onde? O A minúsculo que faz a bolinha é fechadinha, a gente coloca em objetos. Árvore, arara, anel, abacaxi,
aranha. Essas palavrinhas a gente pode escrever com a letra O, minúscula. A letra minúscula é qual? Fecha a bolinha e puxa a perninha. E o A maiúsculo, de novo, ó. Não fecha a bolinha, ó. Não pode fechar a bolinha abertinha. Combinado? A tia Daiane fez alguns desenhos aqui, ó. E esses desenhos, todas as palavras começam com a letra A. Umas vai ser o A maiúsculo para nome de pessoa e outras vai ser o A minúsculo. Vamos ver se vocês conseguem adivinhar aí a letrinha A que a tia Daiane vai ter que colocar nas palavras, nos desenhos. Esse daqui é o Arthur. Arthur é nome de pessoa. A gente vai colocar o A maiúsculo. Olha aqui o A maiúsculo do nome do Arthur. Arthur. E esse desenho aqui, o que é isso daqui, hein? Vocês sabem o que é isso aqui? Isso daqui é a dona aranha. Aranha começa com a letrinha A. Nós vamos colocar a letrinha A minúscula. Faz a bolinha, puxa a perninha. Olha só. A de aranha. E esse desenho aqui, o que é isso? Esse é uma árvore. Árvore também começa com a letra A minúscula. Faz a bolinha, puxa a perninha. E agora, essa daqui, quem é essa daqui? O nome dessa daqui é Alice. Alice começa com a O. Que A é esse? Esse é o A maiúsculo. O A que colocamos para o nome de pessoas. Alice. E essa daqui? Quem é essa daqui? O nome dela é Ana. Ana também se escreve com o A maiúsculo. Não fecha a bolinha. Só que o nome da Ana tem duas letras A. O A maiúsculo e o A minúsculo. Olha só, o nome da Ana tem duas letras A. Esse A aqui, maiúsculo, que não fecha a bolinha. E esse A aqui, que fecha a bolinha. Vamos para o último desenho. O que é isso aqui? Isso daqui é um anel. Anel também começa com a letrinha A. Faz a bolinha, puxa a perninha. E aí, acertaram? Adivinharam onde a gente coloca a letra A maiúscula e a letra A minúscula? Presta atenção, na hora da tarefinha vocês vão fazer o A maiúsculo, que não fecha, e o A minúsculo, que fecha a bolinha. Olha só como vai ser a tarefinha de hoje aí na sua casa. Você vai ligar a letra A maiúscula para outra letra A maiúscula. Você vai procurar as letrinhas iguais e vai ligar A para o A. E depois de ligar, você vai repetir, ó. Faz a bolinha, puxa a perninha. E depois o A maiúsculo.
Não pode esquecer que o A maiúsculo não pode fechar a perninha. Combinado? Depois que você fizer essa página, você vai virar a folha. Virou a folhinha, você vai escrever A de abacate, A de avestruz, A de abóbora, A de amarelo. Todas essas figuras você vai fazer o A minúsculo. Faz a bolinha, puxa a perninha. E embaixo você vai fazer o A maiúsculo, que é o A para nome de pessoas. Combinado? Papai e mamãe, ajuda? Ajuda sim! Vai ser a página 45 e 46 do livro de português. Combinado? Manda a fotinha para tia Daiane ver, tá certo? Eu tô adorando ver todas as fotos. Combinado? Um beijo e até amanhã, viu?